vídeo aqui do canal. E hoje eu vim aparecer aqui pra vocês, toda tranquilona, só que não, né, amiga? Vamos crochetar daqui a pouco. Gente, eu tava fazendo um vídeo que vocês, eu acho que vocês já viram, com certeza, vocês já viram o vídeo da nossa produção do mês. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo. Por isso que os tapetes estão aqui. E eu já aproveitei pra tirar dúvida de vocês que me pedem lá no Instagram. Ó, Instagram Crochete Crochê. Quer me seguir? Vai lá. Qual é o tapete, Jaque, que você mais vende aí na sua cidade? Antes disso, vai se inscrevendo no canal, curtindo o nosso vídeo. Porque eu sei que lá no finalzinho você esquece, meu vídeo vai embora e você não curtiu, amiga. Porque eu sei que você gosta dos nossos vídeos, não gosta? Comenta aí. Gente, então, eu vou falar pra vocês qual é o modelo de tapete que eu mais vendo aqui. Às vezes eu fico até cansada de fazer ele, vocês sabem, quem acompanha meus vlogs sabe. Porque meus vlogs eu não só mostro tapete, eu converso com vocês. Tá, gente, nessa quarentena a gente tá ficando até branco, né? Olha só. A cor da pessoa. Tá, eu vou mostrar pra vocês os tapetes que eu consigo, o modelo, né, que eu mais vendo aqui na minha cidade. Eu não sei você aí, mas faz um teste. Gente, eu tenho a videoaula de um tapete aí, acho que vocês até imaginam pelas cores aqui, que é o tapete que mais sai aqui na minha cidade, que é o tapete Já Que Alegria. Gente, esse tapete aqui, ó. Esse tapete é o tapete que eu mais vendo aqui na minha cidade. Eu acho que as minhas clientes são iguais a mim. Porque, gente, ó, colorido. Pra quem é feliz, gosta de cores coloridas assim, sempre compra. Gente, eu faço esses tapetes em menos de um mês eu consigo vender eles. Olha aqui. Eu vou deixar pra vocês o link do passo a passo que eu fiz pra vocês quando estávamos unidas no crochê, né? Estávamos com a nossa hashtag unidas no crochê. Nós fizemos. E se você quiser fazer um pouco menor, pode fazer, gente. É porque o meu ponto é pequeno. Se você tem um ponto normal, seu tapete vai ficar grandão. Mas aí você vai se adaptando. Gente, aí ele fica com esse bico russo que dá todo um charme na peça, gente. E essa é a peça que eu mais vendo aqui na minha cidade. Por incrível que pareça, são os trabalhos. Esse trabalhinho aqui que é feito com sobrinhas, você pode estar fazendo amarrações. Então, se você quer fazer, tem bastante sobrinhas aí, né? Na quarentena você usou bastante barbante e agora tá cheia de sobrinhas, vai lá. Lá no tapetinho Já Que Alegria e faça o seu tapetinho. Veja, venda e você vai conseguir comprar muito barbante. Então essa é a minha dica de hoje pra você, tá bom? Espero que você tenha gostado, se inscreva no canal, curta nosso vídeo se você ainda não curtiu. Beijão e até o próximo vídeo.